rockandroll.com. You can't let nobody stand in your way. You just gotta get back up, yeah. You just gotta get back up, oh. And take down everything that you cannot change now. You just gotta get back up, yeah. You just gotta get back. Eita porra do caralho! Agora fodeu, filha da puta! É, salve, manos! Mais um vídeo hoje. Hoje o vídeo é sobre dicas. É, hoje a gente vai dar umas dicas aí também e vai mostrar na prática como é que essas dicas elas são aplicadas e funcionadas na bike. Bom, a minha parte hoje vai ser como passar por pequenos obstáculos na cidade. É. E a minha vai ser degraus. É, os meus, no caso, vão ser mais drops. Pra você que sabe, porque drop é um, calçada. É, calçada, degraus. Desníveis. Depressões, desníveis. Tipo, parece simples passar por isso, mas não é. Eu vejo os caras aí que andam bike há muito tempo, tal, compete. E se passar num, sei lá, em um degrauzinho de 15 centímetros, ele capota, é, não queda, passa. É, ele embica e cai. Pronto, aí eu vou mostrar na prática como passar por esses obstáculos. Vou mostrar a postura, a bike como tem que estar, o ajuste dela. O primordial vai ser a posição. É. Em cima da bike. O que usar pra fazer isso, o que é essencial, que você tá usando os equipamentos. Os equipamentos de proteção, eu acho que o essencial que você vai usar, os dois essenciais, é um capacete e um sapato, velho. O cara fala, ah, mas tá, sapato. Pô, velho, eu vejo tanto cara aí andando de chinelo, pô, havaiana. Eu já lasquei o dedo no chão. Não é muito bom, não. Fecha não, pô. Pronto, aí, ó. Deixa eu ver aqui, produção. Opa! A produção falou que agora aqui, deixa eu ver, quem tá lá? Não, sou eu. Eu tô lá na estação agora, eu vou... Como é? Ele vai dropar? É, eu vou dropar lá um pequeno degrau que tem lá. Se der errado, vocês vão ver agora. Voltamos. Pronto, como vocês já puderam ver aí, Não é tão alto, onde eu pulei, e também não é tão baixo. É um pequeno obstáculo que você pode encontrar no seu dia a dia, tá? Ou indo pra casa, indo pro trabalho. Pra sair do trânsito, fugir do trânsito, vai subir uma calçadinha, tipo, tal. Pode acontecer alguma situação que você vai precisar fazer isso, e você vai fazer porque você vai saber, vendo minhas dicas e tal. Pronto, vocês viram aí a postura, como eu pulei. Isso é essencial. A bike, quando você sair, do degrau, ela sempre tem que estar reta. Você tem que puxar a frente dela para ela sair reta. Ela não pode embicar e nem sair para de tanto. Ela tem que sair reta até tocar no chão. Se não, você vai embicar, você vai cair de frente, vai ser muito feio. No caso, antes de sair da calçada, você puxa a dianteira da bike para ela cair. O da frente igual. Sair da calçada, você mantém ele reto. Segura ele reto para cair com os dois pneus não, igual não, no chão. Não deixe continuar, que se você continuar, você vai... Vai cair. Você vai embicar e vai se machucar. Aí, ó, aqui também, aqui na cidade, tem um lugar bom também pro cara fazer um treino de sair, porque é lá no pátio. É no pátio de eventos. No pátio de eventos. É, quem mora aqui sabe onde é, sabe que lá tem acho que é uns 5 ou 6 degraus, que eles são seguidos. E vai aumentando a altura dele. Que é bom no cara pular lá, pro treinar lá. Aí lá não passa carro, é mais seguro pra você também fazer o seu treino lá. E na parte de baixo dele, depois do pátio, tem umas escadarias lá que também é top pro cara descer. Esse cara, ele vai descer lá agora, né? É. Pronto. Já vai estar aqui, ó. É, ele vai descer lá. Escada. Agora. É, vamos logo lá, né? Pronto, desceu. Bora lá. Voltamos. Opa! Pronto, como vocês viram lá também de novo, não é uma escada alta, não é uma escada baixa. Ela é comprida, na verdade. É comprida. A escada é uma escada normal, uma escada de uma praça, só que você pode ficar treinando e é isso aí. Agora, como o dele, que é alto... No meu caso é mais alto. A postura tem que ser a mesma do degrau. Você não pode ficar duro. Se você ficar rígido, você vai nessa sua. Você tem que ficar... Os braços flexíveis.
você tem que ficar do jeito certo. Se você ficar do jeito errado, você vai sentir o impacto, todo o impacto vai ser no seu corpo. Vai dar errado. Você tem que descer na maciota. Sim, outra coisa também, pô, do drop, é suas pernas. Você não pode deixar a sua perna muito dura e nem muito mole. Com o pé assim, ó. É, se não, quando você cair, se sua perna é muito dura, você vai se machucar. Com o pé na original. É, e se você tiver muito mole, você vai baixar muito rápido e você vai perder o controle da perna. Você vai cair. Ou o pé sair do pedal e o cara cair. Flexível. Pronto, eu vou pular de novo, outro degrauzinho, e vou focar nas pernas, pra você ver como é. Vê lá. Pronto, virou, né? Até sair a perna. Quando você pular, ela tem que flexionar e voltar. Você tem que. Você não pode ficar rígido em cima da bike. Você tem que acompanhar o movimento da bike. Isso. Senão não dá certo. Serve de amortecimento. De amortecimento. Como a minha bike é rígida, e é mais essencial ainda que eu faça isso. Porque, tipo, o impacto é maior. É, se fosse full, ela ia ter a pessoa do meio e me dar uma boa ajuda, né? Mas como não é, eu tenho que me virar com as pernas. Já é isso que eu faço bem. Né? Que a gente é pobre. É, outro tópico também que tem que abordar em dropar é a velocidade. Isso, então, exatamente, a velocidade é essencial. A velocidade do drop, ela tipo, ela não tem que ser tão rápida, você precisa vir rápido e também não precisa vir parando. Você tem que vir mediano para rápido. Numa velocidade que passe os dois pneus sem um ficar... Sem um ficar, sem o outro... Sem um ir e o outro ficar. Sem um ficar e sem outro ir. Sem passar os dois. Eu vou pular agora os degraus de parte. Acho que são 6 ou são 7 degraus. Não lembro. Eu vou pular eles agora. E vocês têm mais ou menos a noção da velocidade que tem que vir. Não, degrau alto, mas é um degrau básico que sempre você vai encontrar por aí. É. Eu vou passar ali agora e vocês virem lá. Você liga lá? Vou passar agora. Voltei. Pronto. Como vocês viram lá, a velocidade. Eu tava indo um pouco rápido, porque ali são muitos degraus e eu não tava afim de ter que pedalar no meio dele de novo. Aí eu peguei um pouquinho mais de velocidade. Mas bom, é isso aí, velho. Você tem que ter treino, obviamente. Não é só chegar e querer dropar, não, só enfiar a cara no chão. Você tem que começar em coisas baixas. Baixo, degrau baixo. Degrau meu baixo. Filho, uma calçadinha baixa. É. Simples. Você começar em coisas baixas. Nada de nada. E ó, lembrando de novo, por sempre os equipamentos, véio. No mínimo um capacete e um sapato. Isso aqui, quanto foi esse capacete? Esse assim, quanto foi? Isso aqui é 200 quanto, 250. É baixo, você... Ué, vale... Sem segurança. É, vale a pena, pô. É um bom investimento. É um bom investimento. Uma luvinha, caso cair, meter a mão no chão, você não vai acabar É o mínimo que você tem que usar pra estar andando, derrubando. Sapatinha também, um sapato, olha. É. É bom. Agora lembrando... Quem vai inventar de descer a escada, lembre sempre da posição. Se a escada for muito alta, coloca, qual é a posição? Joga o teu corpo para trás, em cima do pneu de trás. E uma coisa, porque que muita gente erra, é o quê? É a sela. A sela. O selinho lá na altura. Porra, tu vai fazer se o quê? Se você for descer uma escada com a sela lá em cima, o seu corpo não vai para trás, porque você vai tocar na sela. E lembrando, para descer os drops, calçado, tem que ter a sela alta, porque se você for... Pular, ele vai bater na sua bunda e você vai. Você vai capotar pra frente. Capotar pra... Então cai, lembrando. Cai no chão até teto preto. Sela baixa. Postura correta. E mete o pau. E lembrando que a velocidade também. Quanto mais devagar você descer um degrau, pior. É pior. Você sente o impacto inteiro. É. Quanto mais rápido, você sente menos. Agora lembrando, tem que ter freio. É. Porque senão, mano. E o freio praticamente não serve quase nada no degrau, porque ela vai estar pulando. Então você tem que se ligar, porque se lá embaixo não tiver saída, nem vem descer. Se ligue onde for descer, se der graça. Então fica aí agora com os vídeos da gente andando e tal, zoando, descendo escada, pulando drop. E é isso aí. Quem gostou, já compartilha, curta, se inscreva aí. Se você gostar, dá o seu like aí, se inscreva, comenta também. Vou adorar um like. Pra não perder os próximos vídeos, então a gente tá tendo um esforçozinho bom e tal, a gente tá tendo uma boa motivação. A gente tá tentando. A gente tá indo rumo aos 100 inscritos, ó. Deus quiser, nesse ano. É pouco, mas. É pouco, logo mais é 1 milhão, é 1.000, nunca se sabe, né? Não,
You can't let nobody stand in your way. You just gotta get back up, yeah. You just gotta get back up, oh. And take down everything that you cannot change now. You just gotta get back up, yeah. You just gotta get back up, oh. Roll up with the windows up. I'm still sipping whiskey from the solo cup. She down for whatever, cause she know what's up. I'm like, roll another one. She said, oh yeah, yeah. Yeah, looking out for the rollers. Pass it to the left, I'm looking over my shoulders. Always had a chip, guess it's more so a boulder. I'm always too on, y'all never see me sober. Yeah, from the bay to the universe. I'll race you to a million, but I do it first. Rap money stacking lots of yaper. I feel like 06, hot box and scraper, yeah. You can't let nobody stand in your way. You just gotta get back up, yeah. You just gotta get back. Tour bus, still the same game except I'm pulling more sluts, more butts.